Bem-vindos ao Max. Max quer dizer Movimento de Apoio à Construção do Hospital de Sintra. Antes de mais, eu gostaria de fazer uma declaração. Gostaria de vos dizer que este movimento tem como único objetivo lutar pela construção do Hospital de Sintra. Embora eu seja um forte crítico das políticas que eu considero aberrantes da Câmara Municipal de Sintra, o nosso movimento destina-se única e simplesmente a lutar contra as políticas que a Câmara Municipal de Sintra pratica e que estão contrárias à prioridade da construção do Hospital de Sintra. Portanto, não pretendemos fazer nem ataques pessoais, nem difamação institucional, pretendemos sim que o Hospital de Sintra seja construído e o mais rápido possível. Eu gostava de agradecer à Saloia TV o facto de nos ter concedido este espaço, que será quinzenal. E terá o tempo necessário ao começo da construção do novo hospital. Eu convidei duas pessoas para o nosso primeiro programa, portanto, aqui do meu lado direito tenho a Marília, que é sintrense, é professora, e do lado esquerdo tenho o Timafra. O Timafra, é lavrador, é agricultor, e representa a parte, rural do nosso concelho. Portanto, temos um concelho heterogéneo, é o maior concelho do país, composto por uma parte rural e uma parte urbana. Eu começava por fazer a primeira pergunta, à Marília. Marília, todas as campanhas eleitorais ouvimos falar nas promessas do Hospital de Sintra. Depois das eleições, parece que o Hospital de Sintra fica na gaveta. A realidade é que o Hospital Amadora Sintra, há muito tempo, que já perdeu a capacidade de resposta para a dimensão dos dois concelhos que serve. Cada vez se assiste mais a um empurrar das pessoas para fora do Hospital de Sintra por essa incapacidade. Agora são as grávidas que vão para Lisboa, são as crianças que vão para o Hospital de Cascais. Enfim, é uma confusão, total, digamos, na qualidade da saúde das pessoas, quando nós temos capacidade para fazer um hospital, temos local para fazer um hospital. A Câmara Municipal de Sintra acaba por ser uma Câmara privilegiada, porque tem superávit de receita, e tendo os fundos europeus, nós podemos perfeitamente fazer um hospital integrado no Serviço Nacional de Saúde. A pergunta que eu lhe faço, qual é a sua opinião, porque é que o Hospital de Sintra ainda não foi prioridade da Câmara Municipal de Sintra? Pois, isso eu não consigo responder. Só o presidente, certamente, da Câmara é que poderá dizer porque é que tem as prioridades, enfim, um pouco invertidas nesse aspecto. O Hospital de Sintra, como diz, já há muito tempo, há muitos anos, anteriores ministros, tem sido sempre falado, tem sido sempre comentado, a sua necessidade, cada vez mais a sua premência, mas na hora H, fica recolhido, não aparece, apareceu a unidade básica, enfim, como uma extensão do Hospital Amadora Sintra, mas que é isso mesmo, é apenas uma pequena extensão que muito pouco, enfim, consegue fazer. E daí que, efetivamente, eu não consigo perceber, sendo uma necessidade premente e cada ano mais, porque não é uma prioridade. Qual é a importância da qualidade da saúde no rendimento escolar dos alunos? É primordial, porque muitas das vezes é na escola que detectamos determinado tipo de situações, são os próprios professores que muitas vezes dão pistas para determinados problemas, enfim, do foro da saúde, e muitas vezes também os encaminhamentos ficam pelo caminho, porque se pretende encaminhar o centro de saúde, enfim, dá a resposta possível, muitas vezes não é a suficiente, e daí que não há muitas vezes hipótese de promover mais ainda o aspecto Na sua da opinião, saúde. estamos perante uma incapacidade de resposta da classe médica ou estamos perante a falta de vontade política? Eu acho que neste momento é mais a falta de vontade política, porque vontade médica, eu creio que se os médicos fossem colocados e houvesse um hospital, certamente sim, haveria muita vontade médica e muita capacidade, penso, de corresponder. Aqui tem mais a ver com a vontade política, até porque se todos os projetos acabam na gaveta, logicamente que
é porque eles não vão avante e os políticos não os levam adiante, não é? Basta que todos os projetos ou, enfim, pseudo-projetos que foram feitos acabaram todos na gaveta e, ao mesmo tempo, acabaram todos com a intenção de serem sempre extensões do Hospital Amadora Sintra ou delegações do Hospital Amadora Sintra e nunca o verdadeiro Hospital de Sintra. Obrigado, Marília. Timafra? Timafra, já foi ao Hospital Amadora Sintra? Já fui ao Hospital Amadora. Como é que compara a qualidade do serviço entre o antigo Hospital de Sintra e o Hospital Amadora Sintra? Olhe, eu posso fazer uma comparação porque já estive nos dois. E a última vez que eu estive no Hospital da Amadora Sintra, entrei lá, eram aí 8 horas. Da manhã? Da manhã. Fui nos bombeiros, é que me lá foram pôr. E estive até, epá, às 7 ou às 8 para ser atendido. E hoje me condor. 12 horas. Ah, pois. Estive lá a estar à espera, não tinha vaga, não tinha vaga, não tinha vaga. Pois, graças a uma senhora que lá chegou e é que foi falar lá até com um médico que era escuro, e ele chegou ao pé de mim e disse, um momento. Depois de um bocadinho então fui atendido, foram ver, tirar a náusea e tal, era a pedra que eu tinha no corpo. Depois estive lá internado 15 dias, depois aspiraram umas pedras para a boca, até hoje. Obrigado, Timafra. Mas não. Vou voltar à Marília. Marília. Marília é uma das fundadoras do movimento de apoio à construção do Hospital de Sintra. O que é que a motiva, essencialmente, neste movimento? Motiva-me, essencialmente, o poder contribuir para uma causa que é de todos os sintrenses e que se verifica esta necessidade há tantos anos e gostaria, por uma vez, que se concretizasse. E, portanto, a motivação é, efetivamente, conseguir também passar esta motivação aos sintrenses, a todas as pessoas para quem o hospital é necessário e poder, portanto, contribuir para a sua concretização. Vamos, certamente, contribuir com a nossa motivação para motivar todos os sintrenses a aderirem a esta causa e terem o seu Hospital de Sintra. Timafra, diga-me uma coisa. Se ouvisse alguém dizer que não era preciso construir o Hospital de Sintra, o que é que lhe dizia? Se eu ouvisse, eu dizia que esse gajo estava errado. Porque um hospital faz sempre falta. E a mais, o que a gente tem que se julgar daqui para a Amadora Sintra, ou aqui para qualquer dos outros hospitais, e o mais perto daqui ainda era a Amadora Sintra, não é? Mas eu acho que a população que Sintra já tem, e os seus arredores do seu concelho, eu acho que, porque é que era que fizesse um hospital novo? E então, porque é que acabaram com o velho? Essa é a pergunta que vai ficar no ar. Porque é que encerraram um hospital e não fizeram um novo hospital? Terminamos o nosso programa por hoje. E eu gostava de dizer a todos os sintrenses, por muita vontade que nós tenhamos no movimento, por muita dedicação e determinação com que enfrentemos o poder político, portanto, nós temos o direito de enfrentar o poder político, questionar o poder político sobre as prioridades da utilização do investimento público, mas também temos o dever de lutar por esse direito. Por isso, nós sozinhos não vamos conseguir fazer nada, mas juntos vamos conseguir ter um hospital. Por isso, eu preciso... Nós precisamos, os sintrenses precisa, Sintra precisa do novo hospital. Juntem-se ao nosso movimento até construirmos o novo hospital. Obrigado a todos.